deixar isso passar, não tem que passar. Que os caras tá reclamando? Amor, deixa ela vir aqui, vida. Depois eu coloco ela ali pra dormir. Deixa ela vir. Não, deixa ela vir aqui. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática pegou, do né? esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. E para quem não percebeu, a ação já começou. Você acredita que a Twitch paga muito mais que o YouTube, mano? Paga. Você ganhar um dólar lá no YouTube é uma luta da porra. Aqui é rapidão. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Só que assim, você precisa trazer deixa público, o cara né? gol, a coisa porque ia ficar mais feia do que eu. É agora, cara a cara com o goleiro. Ele vai sair no chute. Ih, que lugar de perder a bola. Bom, meteu a bola para frente. Chegou bem, recuperou a bola. E o time perde a bola no ataque. Recebe o Ribéry. Meteu a bola ali na ponta. Bola enfiada, o chute. Para fora. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Vai tomar o primeiro amarelo. Mostra o cartão amarelo pra ele. Uma coisada. Jogou a bola lá pra frente. E ele tenta afastar o perigo. A metida de bola. Acabou com a festa do ataque. Lá vem o contra-ataque. Já passamos dos 15 minutos. Sem gols no jogo. Callejón. Callejón tentou a metida de bola. Quase. Bola pra fora. Callejón. Lançamento. Vem a batida. Olha lá. Gol. Saiu o primeiro gol do jogo. Tocou pro gol e correu pro abraço. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz eu o tô streamando aqui depois, gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0.
Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Como que joga com dois atacantes? É foda, velho. Achando que vai ter um cara aqui pela frente. Vai tentar chegar à linha de fundo. Metida de bola ali pro companheiro. Agora é com o Ribéry. Tentou o passe. Recebe o Ribéry. Ribéry. Olha aí, uma grande chance agora. A defesa chegou forte em cima dele. O juiz marca pênalti. Pênalti marcado pelo árbitro. Uma oportunidade de ouro pra cortar pro time. Pra dentro ali. Ele essa penalidade máxima do ângulo, pode né? dar uma vantagem maior para o time do atacante. Ah, que cara ruim da porra, velho. Tem coisa melhor do que bater um pênalti. Agora tem coisa pior do que bater um pênalti. Lado, bola pro outro, o vagabundo né? Podia ter colocado o Ribéry. Bola enfiada entre a marcação. Teremos arremesso lateral. Esse time aí é foda, patrocinado pela Suzuki, você viu? Não boa foi? Aventura. Rincon. Arriscou, olha a chance. Que perigo, essa foi por pouco. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Vem o passe. Partiram da defesa para o ataque. Chegou e cortou. Ribéry. E agora, grande chance para ele. Que foguete! Ah, caralho. Ele deu só dar um tapa, velho. Ele não tem medo de partir pra cima da marcação. Tá faltando cobertura, a zaga bate tá bloqueando. O cara aí, faz um bem dentro da defesa adversária. Calerón procurou alguém ali na frente. Olha aí, uma grande chance agora. Bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. O cara perdeu o pênalti. Filha da puta. Olha a batida! Aí pensou, agora eu se consagro. Quase, Milton. Só não bato palma porque senão cai o controle. Chutou! Vai mandar a bola direto para o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Fez o lançamento para frente. Pênalti, e acabou sem a bola. Ô louco. O juizão não deu pênalti, as covardes. E o juiz marca falta. Bom, ele praticamente está pedindo. Chegou a dar o pênalti lá atrás. Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá e pelo visto já perdeu a paciência. Ou ele dá um jeito ou vai ser expulso. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Ribéry! Boa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Bola enfiada pelo meio da defesa. Calerón, bola para ele, chutou! E este foi o último lance do primeiro tempo. Mauro, como você acha? Contra fatos, há argumentos sim no futebol, mas nesse caso, foi de boa, né? O time que mais criou, que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu a vantagem inicial. E se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo.
Por enquanto, 1-0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Olha, se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se tivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Decidiu jogar pela ponta. Bom. Roubou a bola. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Ele está ficando louco. Olha o lançamento. Até foi. Tentou o passe. A bola enfiada no meio. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas eu não lembrei porque ele não vai jogar ali, né? Metida de bola por cima. Mandou por cima. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão do jogo, mas não pode acertar o passe. Vem o passe. O assistente levantou a bandeira, hein? Eu senti que meu time tá sendo lesado com esse juizão. Torino. Pela esquerda. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Lançamento por entre a defesa. O juiz está marcando a falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? A patada. Lá vem a batida. Ai, a bola não entrou por pouco. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele. Por cima, subiu. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando algo. Não dá nem pra ver. Saltou e tocou de cabeça. Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sete chances. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Bom. Botou para correr. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Ele mandou a bola para frente. Caramba. Está armado o contra-ataque. A metida de bola. Fez uma Calegon. Defendeu o goleiro. Grande goleiro é assim. Mata, mas fácil uma defesa que é. Tá tirado, cara. Ribéry, Ribéry. Bateu pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Chutão pra frente. Não vale, pô. E eles ligaram o contra-ataque.
Perde. Tentou a metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade. Emendou. Goleirão. Opa. Quase saiu o gol do placa. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe. Mas tem que bater palmas pra eles. Porra, era um empate, velho. Frente a frente, eu ia quebrar, mas ainda não quebrei. E o Colou? Ele fez a falta, o juiz está certo. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. É. Oi? Tudo bem? A batida! Mano, puta porra. A mão tinha que ser não, né? Finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Não dá pra perder esse gol, não. Não, deixa eu passar. Eles já recuperaram a bola de novo. Vamos. Ele vai bater o lateral. Vou jogar mais uns jogos aqui com o menino aqui. Caramba. Vou jogar só com os filhos, pô. Tô na primeira ainda. Abriu o jogo lá na direita. A metida de bola ali pro companheiro. Calerón tenta o lançamento. Caramba, não entendi. Deu certo ainda. Deu certo ainda. Mandou de bola de cabeça. Vai lá, Naná. Vai lá, Naná, com a mamãe. Vai, Naná, mesmo, vai. Acertou de cabeça. Ele é muito bom no jogo aéreo. Olho aberto, técnica, força. Um belo gol de cabeça. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. E a bola chegou nele. Verdi. Passe pra frente. Eita porra, eita porra. Verdi. Agora com o Belotti. Tudo baixo, tudo baixo. Belotti vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar pra finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Eu também, tô no meio, velho. Ah. Vem o passe. Vem a batida. Gol! Mais um. Que goleada! Com três gols na frente, já dá pra comemorar. O Geron jogou dois jogos ou jogamos quatro jogos? E aí, Mauro, o que você achou do gol, hein? Passe perfeito no pé de certo. Cara que sabe fazer gol. Caixa. Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. Manda um chute. Gol! Bola na rede. Será que ainda cabe mais? O time está passeando em campo. Muitas vezes no futebol, hoje o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Esse Ribeiro é chato. É um bateu pro gol. Ai, caralho. Mandou a bola pro ataque. O time conseguiu o contra-ataque. E ele perdeu o domínio da bola. Calerón. Olha. Tentou o passe. Vai meter. Olha a chance. Gol! Vai fechar o caixão. Esta jogada foi muito mais maldosa do que precisava ser. Tem equilibrado pra porra. Você tem sempre que respeitar o adversário, não é pra humilhar. E até porque, pra respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol. O jogo acabou. Esta vitória vai... Dos 80, fez 4 gols de jogo pra frente. Algum comentário sobre a partida de hoje? A Fiorentina tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio. Esse aí tava equilibrado, mas aí começou a tomar gol, apesar que você também teve chance, né? É, eu perdi. Perdeu uns dois gols frente a frente.
Tudo italiano essa porra. Tô ficando doido. Vem aqui. Vou pegar aqui um Benevento agora. Tem que pegar, não tem jeito. Agora eu tô torcendo pelo empate. Esse Benevento aí não botei muita fé não. Deixa eu ver o plano de jogo. Não dá pra melhorar muito não. Assim mesmo. Pra jogar com os dados editados, boa noite véio. A todos vocês aí de casa. É um prazer estarmos juntos em mais uma transmissão. Parece que alguém esqueceu de combinar com a previsão do tempo que hoje teríamos jogo aqui, hein? A chuva não parou desde cedo, mas mesmo assim o gramado parece em boas condições. Não é a situação ideal para os jogadores dentro de campo, mas aposto que a torcida, que compareceu em peso ao estádio, vai empurrar os times para frente. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. E para quem não percebeu, a ação já começou. Agora é a vez de Lapadula. Ele avança, ninguém que foguete. É o Benevento aí. Não ganhar da Napoli, fudeu. Ele não inventou muito, foi lá e voltou pra dentro. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Mário Rui. Fabián Ruiz. Zielinski. Ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Insinha. Lançamento por entre a defesa. A batida! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta. E se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Insinha, tá impedido. Botou pra correr. E o time perde a bola no ataque. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Passe pra frente. Olha, do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. Pênalti. Zielinski. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Chutão pra frente. Cruzamento pra segunda trave. Nossa, mano, eu tô muito feliz aqui.
Padula meteu pelo alto. A ideia foi boa. E ele perdeu o domínio da bola. A metida de bola pra frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Barba. Jogou na frente pra ver o que dá. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tentou o passe. Ele chega pra fazer o corte. Meu Deus, pra sobrar pra nós. Boa. Bola enfiada entre a marcação. Nossa. Ele mandou a bola pra frente. Ele vai bater no lateral. Pô, Dan, tá faltando criação hoje, né? Passou pelo marcador. Olha esse cruzamento aí. Ele vai direto ali pra segunda trave. Zielinski. Ah, a defesa cortou mais uma vez. Mário Rui. Dá só pra ter chutado o outro, fazer o outro. Agora com a lapadura. Opa! Que presente pro adversário. Alívio geral. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. O time tá segurando, hein, velho. Procurou o alguém ali na frente. Fudeu. Vem o passe. A metida de bola. Padula. Não tem mais zaga, é só ele o goleiro. Vem a batida. Opa, uma mano, bola dessa não se desperdiça. Céu. O cara tem que ficar bravo, perder frente, uma chance batir, como essa depois de uma bela bola enfiada. O cara acertar no ângulo. Mere. Chegou de carrinho pra matar a jogada. Porra. Ia. Abriu o jogo pela esquerda. Mandou por cima. Chutou. Ih, que chegou rapidinho na parte. Sobrou pra ele, na medida. Faltou acertar. Eu gosto assim. Tem jogador que é assim, merece a é bola. Se doa em campo, rouba a bola, passa pra si mesmo, de bola, né? Chuta e perde o gol ele mesmo. Mas mesmo assim, palmas pra ele que ele merece. Ele se jogou na frente da bola. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Gostando de não. Ai, meu Deus do céu. Que passou, pega, mano, pega, tá pega, mano, pega, mano, pega, mano. Mais uma assim vez, eu gosto. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades, o gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do que não faz toma, tá não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time tá querendo aprender. Tentou o passe. Sim, a zagueada, né? Ninguém se vê a batida. Eu vou pegar uma pessoa, tá no jogo. Ih, rapaz, a bola complicou pra eles. Chutou! Conseguiu a afastada. Lançamento por entre a defesa. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Mais um pro meio aí. E agora? Mais um aqui pro meio. Eita, porra. Aí. Lá vem o tiro. Mandou um chute. Ele tentou, mas errou o alvo. O time só faz gol se sobrar, né? Porque pra criar tá foda. Se vacilar. Impediu o ataque adversário. Meu, o seu tá. O seu não tá nem. Procurou tá alguém ali na frente. O assistente não levantou. Olha a batida! Ah. Opa, que beleza! Carai, velho! Quase saiu um gol de placa. Ele louco, fez cara, tudo pede. Certinho, só faltou um pequeno e fundamental foi detalhe. Dois, mas tem que bater ali. Palmas pra eles. O cara quase virou um açougueiro, tanto que fatiou pros lados. Zielinski. Tá querendo chegar perto da área. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Bola enfiada pelo meio da defesa. Assim que não chegou. Não
mandou por baixo. Aí ele pensou. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. O time tá bem, tá merecendo a vitória. Deixa eu tomar de gol, né? 7 vezes, acho que foi 4. 1-0 é o placar por enquanto. E já estamos com o segundo tempo em andamento. O Benevento vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Mandou a bola para o ataque. Recuperar. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. O cara já chutou a bola para longe ainda. O cara chutou para longe ainda, só que não cobra rápido. Substituição, vai ter sangue novo em campo. E a defesa levou a melhor na jogada. Sobe, zagueirão. Boa. Partiu pela direita. Metida de bola ali pro companheiro. Mertens. Mertens. Jogou no meio da área. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Enzinha. Deslinda metida de bola. Oi. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão. Só se encostar a porta aí, Vida. Olhado. Tentou o passe. Emendou. Eita, não. Olhei pro cara, tava prensado ali. Boa. Oi. Oi. Pera aí. Subiu alto e tocou de cabeça. Oi. Por muito pouco. Oi. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Não pode ir. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento... O chute! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Fabián Ruiz abriu o jogo lá na direita. Politano procurou alguém ali na frente. Cruzou. Chegou cortando na hora H. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Jogou a bola lá pra frente. Uma movimentação interessante no campo de ataque. É, eles estão jogando no tal do sistema do falso 9. Eles são um verdadeiro atacante. O deslocamento do jogador está indicando isso, viu? Como assim? Ah, é só ver pela movimentação. O jogador fica aqui, vai pro outro lado. O outro faz o espaço vazio que ele deixa. Faz a movimentação, faz a tabelinha. Ele se movimenta muito. Sempre isso vai criar espaço e dificultar a marcação. Perdeu! Recuperou a bola de novo. E ele fez mais um desarme. Fez o lançamento para frente. Vai marcar!
Meteu a bola pra frente. Aí vocês ficam reclamando que o corner quando você joga. Cara, não dá pra acertar o passe. Um só, vai. Um. Manulas. Fabián Ruiz. A metida de bola. Lançamento por entre a defesa. Chegou e cortou. Fabián Ruiz. Retomaram a bola na hora. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bateu pro gol. E é gol. Craque muda a história de um jogo. Não era bola para ele tentar fazer isso. Ele fez e fez um golaço. Não sei como vai acontecer jogando. Vou fazer o projeto. É bom, agora tem que ir. Jogador brabo, hein? Vamos dar pelo menos um empate nesse final aí. Maiter, gente nova entrando em campo. Estamos agora com 2-0 no placar. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. O cara é muito hábil, sabe o que fazer com a bola. E se o sistema defensivo não se organizar melhor, vai dançar. Politano, Mertens, procurou alguém ali na frente, bola enfiada entre a marcação, ele chegou livre para marcar, chutou, gol, mais um, que goleada, com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Não tem coisa mais bonita no futebol que um jogador de categoria, de elegância e inteligência. É para aplaudir em pé essa jogada. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Essa é para consagrar o jogador e o treinador com escalou. Já de primeira já faz o gol? Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Lá vem o time para o ataque. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. A defesa chegou forte em cima dele, o juiz marca pênalti. Agora o adversário tem tudo pra marcar. Que fase! A penalidade máxima vai ser cobrada. Será que ela entra? Tem coisa melhor do que bater um pênalti. Agora tem coisa pior do que perder desse jeito. O cara não vai esquecer com você. Politano! Estava tudo aberto para ele marcar. Mertens! Nossa, tá com azar, né? Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Vem o passe. Olha o chute. Ele não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Lançamento por entre a defesa. A metida de bola. Cortou com a pontinha da chuteira. Koulibaly, Zielinski, recebe Insigne, tentou o passe, o juiz encerra o jogo,
Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Deu um azarzinho sobre agora, a partida de hoje? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Vamos mais uns aí? Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer a Deus. Já peguei o Atlanta, já peguei o Benevento. Não lembro mais o que eu peguei. Atlanta acho que não peguei não, peguei a Fiorentina, né? É. Cadê? Eu vou pegar o Napoli que você pegou agora. Aí jogão agora, Napoli e Milan, hein? Vamos comprar esse time aqui. É bom, velho. Volante 81. Lateral esquerdo. Você sai fora. Vamos ver o que, que dá. Ibra neles. Aí o bicho é fera. Houve uma história que o PES ia vir de graça agora, mano, o PES 22. Então, que nem ia precisar mais comprar, tá ligado? Só uns pacotes dentro do jogo que ia ser vendido e tal, um negócio assim. Vamos ver. Eu vi uma matéria no site dele. Olá, amigos, boa noite a vocês todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Olha aí, a falta está marcada. Eu joguei, pessoal. Eu joguei. Já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Desculpa, expulsar o Deus é foda, hein? Çalhanoğlu, metida de bola ali pro companheiro. Pressiona, Libra é nosso. No começo parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. Çalhanoğlu, Kessier. Çalhanoğlu. Oxi, oxi. Olhou e cortou essa bola. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Olha, bati Ibrahimovic. Porra, o bicho é brabo demais, velho. Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia uma pancada, tudo uma antes folha a bola seca, chegar. Sei lá. Belo gol. Que tinha jeito pro goleiro. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo, já tá perdendo assim. Chutou! Eu gosto assim. Não dá certo. Ela nem sentiu o jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Não. Samu Castilejo. Pega. Ai, caralho. Eles já recuperaram a bola de novo. Boa. Outra. Recebe Mertens. Ah, mano. O que era? Ih, rapaz, agora complicou pra eles.
E ele chegou livre para marcar. Vai. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. É fato que a defesa adversária pisou na bola. Já deu o passe sem querer. Daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Essa disposição de... Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Foi nada, pô. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Só pro Ibra sentir. Daqui a pouco nós tiramos o Ibra. E o time consegue conter o avanço do adversário. Caralho. Recebe Ibrahimovic. Chupar, não. Chutando pra frente. Opa, pegou, pessoal. Pegou. Claríssima. O juiz não mostra. Amarelo. Está ficando quente, hein? A juizão frouxo. O juiz é muito frouxo. Não sei se ninguém tinha batido, velho. Ibrahimovic tentou o passe. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Não, pô. Dessa vez não. Dessa vez eu nem fiz nada, pode ver. Mas da outra sim. Começou. Foi na maldade. Veio te mandar uma bike. Perdeu o tempo da bola. Agora. Tá lá mesmo. Meteu ali pela esquerda. Kessie recebe Ibrahimovic. Gol! Porra! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram contra-golpe perfeito. Um belo gol. Marcou o segundo gol dele hoje. Eles conseguiram um gol de vantagem. Mertens procurou alguém ali na frente. Agora é com Ibrahimovic. Na hora certa. Recuperou a bola de novo. Ah, meu filho. E ele chega bem para acabar com o ataque. Mano, chegou bem, recuperou a bola. E agora, grande chance para ele. Olha aí, uma grande chance agora. Ele mandou a bola pra frente. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Não que ainda dá. Eita porra. O juiz está parando o jogo. Ele está marcando a falta. Quando o gol não sai assim de imediato, eu fico meio preocupado. Esse Libra tá na maldade. Deixa ele. Depois acha. Conseguiu afastar o perigo. Hernandes abriu pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou e cortou. E é escanteio. Recebeu o passe. Aí não. Vai sair o chute. Que defesa. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa pior. Rebatida do goleiro. A defesa foi muito bem. Não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Mertens tentou a metida de bola. Imagina só se ele fura essa bola. Chegou na marcação e recuperou a bola. Acabou com a festa do ataque.
Fabiano não Ruiz. Não, mandou a bola ali pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o tiro. Gol! Que jogo espetacular, Milton. Que jogo espetacular. Se eu fosse você, chamaria o seu nome das pernas. Cada vez melhor. Donnarumma defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ah, não foi, né? A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para o atacante. Né? É um típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Isso, que fazer. Tudo igual mais uma vez. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. Um empate está dando a lógica. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Lá vem ele, pela esquerda. Vem o passe. Será que essa bola vai chegar? Vem a batida. Tô louco, meu amigo. Olha lá, quase 58. Vão ter dado só dois de acréscimo. Outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando. Isso que é força de reação. Seis chutes no gol. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí. Que vai ser difícil repetir uma partida tão boa. Mas... gol. 5 gols em 45 minutos, hein? Que beleza! O Napoli ressurgindo da segunda. O segundo tempo já está rolando. Agora é com Ibrahimovic. Lançamento por entre a defesa. Lá vem o contra-ataque. Mandou a bola pro ataque. Çalhanoğlu ganhou a disputa de bola com autoridade. Koulibaly lançou para frente. Kjaer. Ele avança em direção à área. A medida de bola. Deixa eu pegar de novo. Ah, Calabria. Çalhanoğlu. Nossa. Eu falei. A defesa está muito atenta. Nossa, assim não vão conseguir a penetração. Boa. Metida de bola por cima. Çalhanoğlu. Boa. Mertens. Ele avança, ninguém segura. Bola enfiada entre a marca. Chutou. Gol! Eu gosto assim, quando o cara começa a ficar bravo. O louco que eu jogo com a mão. Mas olha só que golaço. O cara xinga porque eu jogo com a mão. Os mais bonitos que existem. O goleiro não tinha que ir atrás da bola. Tinha que bater palmas para quem faz uma obra de arte como essa. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Agora é a hora de tentar segurar essa vantagem de 2 gols. O técnico vai cobrar desses caras. Boa. Abriu o jogo pela esquerda. Insigne. Bola enfiada pelo meio da defesa. Çalhanoğlu. Ibrahimovic. Boa, Ibra. E ele perdeu o domínio da bola. Mário Rui. Estamos aos 15 do segundo tempo. Partiu pela esquerda. Tentou o passe. Recebe Mertens. Mertens tentou a metida de bola. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Mertens. Vem o passe. Romagnoli.
Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Romagnoli procurou ao que foguete. Fabián Ruiz. Lançamento por entre a defesa. O assistente levantou a bandeira, hein? Caralho. Onde esse cara tava fazendo um impedimento? Faz um impedimento, né? Fabián Ruiz. Procurou alguém ali na frente. Insigne. Bola enfiada pelo meio da defesa. O Mulan está posicionando muita gente ali na frente da área quando tem que defender. É, você pode botar esses dois ônibus, mais um trem, um aerotrem, pode fazer tudo isso. Mas não pode ficar só aqui atrás. Então, uma hora dá tudo errado. É, a proteção se restringe aos números, né, nesse caso. Recebe Mertens. Isso aí é falta e o juiz confirma. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Insigne. Çalhanoğlu. A metida de bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Insigne. Ibrahimovic. Hernandes. Meteu uma bomba na bola. Mais uma tentativa errada. Está faltando capricho. Tem mais é de arriscar. O placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? Mertens. Que maravilha de jogada está acontecendo. É falta nele. Tô tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? É melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabimento. Mertens. Bola enfiada entre a marcação. Chega por baixo. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Vem o passe. Ibrahimovic. Para mim, a falta foi bem clara. Manolas. Eu gosto assim, quando o juiz rouba. Fabián Ruiz. Zielinski. Mertens. Kessier. Tentou o passe. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Fabián Ruiz. Passe para frente. Zielinski. Tentou a metida de bola. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Chegou bem, recuperou a bola. Ibrahimovic. Jogou a bola lá para frente. Buscou o companheiro pelo alto. Chegou pesado e fez falta. O juizão tá ficando mal bem. Forte providencial do passe. Recebe Mertens. Mertens procurou alguém ali na frente. Esse atiro direto é sempre perigosa. Bola parada. Frontal ao gol. A falta foi fora da área. Frontal ao gol. Frontal ao gol, falou, né? As faltas estão ficando cada vez mais duras. Mais uma bola parada que pode resolver.
Essa daí quase acertou o alvo, mas o gol não saiu e o juiz encerra o jogo. Quando estavam atrás, dava a impressão que tudo estaria perdido, mas eles conseguiram a virada. Algum comentário sobre a partida de hoje? O Napoli tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. O Ibra dominou duas bolas, virou as duas, bateu, fez dois gols. E no final, isso fez toda a diferença para a vitória. É, depois, mas também... Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Sempre um prazer, Milton, a trio, boa tarde. Boa noite.